Vamos ver o Léo Gago. Tem uma pancada no pé esquerdo. Ele bate forte. Léo Gago soltou. Marcelo Moreno vem para disputa. Rede. Gol do Grêmio. Doze minutos de partida. Souza apareceu no rebote. Uma pancadaça do Léo Gago. Delgado soltou. Peito de madeira. Marcelo Moreno dividiu. Souza pegou o rebote. Pé esquerdo. Colocando na rede. Marcando o primeiro gol dele na Copa Sul-Americana. Um gol importante demais para o Grêmio na Copa Bridgestone Sul-Americana. Você está revendo o lance. Não foi o Souza. Foi o Erley. Ele pegou o rebote. Botou na rede. Souza saiu vibrando com o Marcelo Moreno. E aí me enganou. Mas o gol foi de Erley. E aí sim, é o segundo dele, uma vibração danada.